Nossas esperanças, nossos medos, são todos cuidados por aqueles que estão mais em risco. Eles são os verdadeiros heróis, aqueles que sempre ajudarão quando precisarmos. Não importa a situação e não importa quão grave, estarão aqui por nós. O enfermeiro é aquele que cuida e dá amor nas horas que precisa. Sem ao menos lhe conhecer. Obrigado.